voltar? Ah, legal. Aí eu falei que ele ficava velejando lá. Começar a voltar então. Melhor. Dá uma cambada pra gente se manter mais pra cá. Entendeu? Tá bom. Então vai ficar muito longe. Beleza. Pode dar um reboque e jogar no vento lá do sul. Vamos lá.
solta aqui, né? Valeu!
Maneiro. Pula do outro lado. Maneiro. Thank you.
Thank you.